e o Internacional. Em determinado momento, essa é a grande confusão que o Farid faz. Não, não faz confusão. Um dirigente da FIFA, ele oficializou esses toyotões que aconteciam antes. Virou uma competição oficial, mas nunca virou mundial. Desculpa, o Grêmio não é campeão mundial e o Inter é campeão mundial. Essa é a verdade. Se tu quer agora inventar uma história, vir com o clubismo, tu vem. Eu dei informação para quem está assistindo aqui agora. Então eu quero dizer o seguinte, o meu recado é muito direto e reto. Para você, torcedor do Flamengo, para você, torcedor do São Paulo, para você, torcedor do Santos de Pelé, para você, torcedor do Grêmio, que de cada 10 gaúchos, 7 são gremistas. Isso é fato e contra fatos, não há argumentos. Não há argumentos. Eles fazem jogo com ingresso de graça e não lotam o Beira Rio. Nós, com chuva, botamos 50 mil pessoas na Arena domingo. Então, eu só quero dizer o seguinte. Você, flamenguista, você, São Paulino, você, santista, você, gremista, segundo o seu Baldasso, vocês não ganharam o Mundial. O Zico não levantou o Mundial, Pelé não levantou o Mundial, Raí não levantou o Mundial, Renato, Pai Nato, Deus Nato, Mitonato, não levantou o Mundial, mas ele levantou essa porcaria. A FIFA tem que credibilidade, tem a FIFA, seu Baldasso. A FIFA não vale nada. Que credibilidade. Agora, que vale a Toyota. Os caras, quando não estão na FIFA, estão na cadeia. Tu vem falar o que de FIFA? Falar o que de